Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGONET, pessoal. Tô num vídeo insano hoje aqui porque, pessoal, chegou a atualização de Natal. Eu falei pra vocês lá no Discord que ia chegar alguma coisa aí. Avisei o Cauê, o pessoal lá que ia chegar alguma coisa aí no final do ano, e chegou. Cara, chegou um evento de passe de batalha aqui no CSGONET muito insano, cara. Você compra ali o passe de batalha ali, você tem acesso a centenas de brindes ali, até mesmo você conseguir ganhar duas vezes as skins que você ganha, cara. Muito insano. Cara, primeiro de tudo, lembrando o código Pombo ativo aí. A partir do dia 20 ele começa as entregas. Código Pombo, ilimitado, pode utilizar quantas vezes quiser e ganhar os 40% de bônus. O site tá meio lagado, vamos dar um F5 aqui, padrãozinho. Deixa eu ver. Demos F5 aqui. Foi Pombo. Tá aí, Pombo. Pessoal, seguinte, cara, você vem aqui, clica em evento. Primeiro de tudo, tem caixas novas, essas caixas aqui, ó. Se você abrir qualquer uma dessas caixas, você ganha 23% a mais de pontos no passe. O que é esse ponto no passe? Cara, o passe de batalha, ele custa 10 dólares. Você compra, automaticamente você ganha uma caixa grátis poderosa, que é essa caixa aqui de 7 dólares. Ou seja, você paga 10 dólares e ganha uma caixa de 7 gratuita. E ainda, você ganha 600 pontos no passe, que é esse passe aqui. E você vai aqui pro nível 6. Ou seja, você comprou, você vai ter código promocional grátis, 40%. Mas é claro que você vai usar o combo, compensa mais. Tem brindes aqui, não tem. Você ganha 50 centavos de saldo de bônus. Você ganha estilo de inverno na roleta, que é customização no perfil. Você ganha uma caixa grátis aqui. Você ganha outra caixa grátis aqui. Lembrando que tem o passe gratuito e o passe não gratuito, tá? Então esses aqui são os prêmios não gratuitos. Você ganha... E aqui você ganha skin pra 3 de up. Você ganha 3 skins fazendo 3 de up de graça, de valor aleatório. Cara, cada nível que você vai subindo, quanto mais caixa você abre, quanto mais depósito você faz, tudo que você fizer aqui, você vai ganhando pontos, tanto do gratuito como do pago aqui do... passe de inverno, né? Que é o passe de batalha aqui. Tem as pagas. Cara, olha isso daqui. Skin pra upgrade... Duplicado, cara, isso aqui é muito insano, você ganha várias vezes. Que é praticamente o seguinte: quando você chegar nesse nível 10, a próxima caixa de 1x que você abrir não vale 10x, tá? Já perguntei. A próxima caixa de 1x que você abrir, você duplica seu drop. Se você dropar aí uma Fire Serpent, por exemplo, aí você ganha duas. Se você ganhar uma faca, você ganha duas. Cara, isso daqui é insano demais. Isso daqui é insano demais. Você já pensou, você ganha uma faca ali, cara, e você duplica a faca? Mano, isso daqui é muito bom, na moral, isso daqui é insano. Guardem isso daqui, usem com cautela. Você ganha desconto pra caixa, 30%, aí você escolhe a caixa, até onde eu entendi. Skin de brinde, você ganha uma skin de graça aleatória. Saldo bônus, ganha saldo. Estilo de perfil, inventário, caixa grátis, skin de upgrade, saldo bônus. Cara, muita coisa, aí aqui vai repetindo. Muita coisa e só vai aumentando, ó. 1 dólar você ganha, 1 dólar e 2, caixa, ó. Skin de, você ganha 3 skins de brinde, ó. Você ganha outra caixa grátis aqui, ó. Lembrando que as caixas vão aumentando de preço, tá? Vai aumentando. Caixa grátis poderosa, mais uma caixa de 7 dólares. Ou seja, aqui você pagou 10 dólares, chegar nesse nível aqui você já ganha mais uma caixa de 7. Aqui mais skin, ó. Mais um duplicado. Mais caixa. Claro que aqui você vai ter que gastando pra ganhar, né? Tem que gastar bastante. Mas quem gasta bastante aí, cara, isso daqui é só... É um bônus muito bom, um evento muito bom aí que eu espero que continue, se venha cada vez mais evento. E na última aqui você ganha uma caixa, um duplicado e uma caixa grátis poderosa, que é essa caixa de 10 dólares. Cara, você pode ganhar várias, várias vezes ela, ou seja, você gasta dinheiro e vai ganhando de graça aí várias caixas. Tá muito insano, cara, evento insano no CSGO.net, cara, insano demais. Vai entrar nova promoção aí, não sei se já vai entrar, acho que vai entrar uns 30% aí, 25%. 35 no máximo, aí ali perto do dia 23 ali provavelmente vai ter uns 2 dias de 50% ou 40%. Isso daí você pode ter certeza. Cara, vamos comprar o passe aqui então. Vamos comprar. Compramos o passe aqui. Aí, ó. Ganhamos a caixa. Traga ela aqui. Vamos abrir, clica aqui. E 0 dólar, bora lá. Vamos ver o que vem. Não tivemos muita sorte, tivemos Mark Cortex. Tivemos bastante azar, pela verdade. Mas tá bom, foi de graça, até a injeção da testa. De graça entre aspas, né? A gente comprou o passe, mas é aqui, ó. Ganhamos código profissional, ganhamos saldo bônus, de bônus points ali. Ganhamos estilo de inverno na roleta. Vamos aqui na roleta aqui. Tem o bônus diário aqui, vamos abrir também, né?
Ah, dá pra aplicar código secreto aqui, ó. Isso daqui eles postam lá no coisa. 15%, pô. Aí o meu código dá 40, pô. Aí não. E dá brinde ainda. Aí não. Não tem porquê. Vamos ver, roleta. Roleta seria isso daqui, né? Não, o que que é roleta? Boa pergunta, o que que é roleta? A roleta será que é abertura, pessoal? Cara, eu vou ter que dar uma pesquisada do que é roleta, cara. Falar a verdade pra vocês, não sei. Não sei como que equipa. Aqui tem nível agora, nível do passe de batalha aparece no seu perfil. Ah, Sentinels, ó. Aqui, ó. Perfil clássico, roleta clássica. Você consegue mexer aqui, ó. Ó. Entendi. Massa, massa. E a roleta é isso daqui. Então, se eu vim aqui. Tô aprendendo com vocês aqui. Reivindicar recompensa. Aqui em cima, não cliquei, ó. Tem que reivindicar tudo, ó. Aqui não vou reivindicar, senão vai aparecer. Caixa grátis. Incomum win. Ganho mais uma caixa grátis. Bora ver o que vem. Aí a Flamita seguiu. Essa caixa é baratinha, se não me engano. Deixa eu ver. É, US$ 1, tá bom. Vamos ver aqui. Mais uma caixa grátis, agora do pago. Eu não reivindiquei, eu gastei saldo. Cuidado, não fazer isso. Nossa, bambus, não quero nem ver. Não, eu já abri ela, né? Aqui, a gente cai com peça. Caixa grátis. Vamos ver a abertura rápida. Flame Test. Flame Test. É de lascar. Essa skinzinha é chata. Quando tinha ela na Bitcoin, eu lembro até hoje. Três skins, ganhei três skins. Cara, de quantas skins? Veio skin baratinha. Não, pô. US$ 1 em skin. Tá ruim, não, pô. US$ 1 em skin de graça assim. US$ 1,5. É, 1,14. Perdi um pouquinho, se eu tivesse tirado, não tem por que fazer o contrato. Desconto pra caixa, 50% daqui é interessante, quero ver. Mais saldo bônus. Desconto pra caixa, vamos ver. Abra qualquer caixa com um preço menor de US$ 3. Ah, esse daqui, ó, o primeiro, aí eu acho que vai aumentando, tá? Vamos ver se é isso mesmo. É, não dá pra ver, tem que ser. Pela lógica, vai aumentando, tá? Vamos ver. US$ 3. US$ 3 aqui. Menor de US$ 3. Vamos pegar aqui uma. Deixa eu pensar. O que que tem menor de US$ 3? Lá no CS lá. US$ 2,99. Custa US$ 1,50. Presente. Desconto pra caixa. Bora lá. É claro que você tem caixa melhor, cara. Esse daqui eu tô abrindo aqui na loucura. Olha o tanto de Bloodsport que apareceu, né, velho? Eu tô zicado hoje, tá? Tô azarado hoje. Era pra ter dado um profit bom já aqui se não tivesse tanto azarado. E, cara, basicamente isso você vai abrindo, ó, código promocional 60%. Aí você vai abrindo aqui, cara, e você vai. Ó, skin de upgrade. Duplicado. Lembrando, vê se isso daqui vale a pena, faz a conta aqui. Provavelmente não vale a pena usar esses códigos. Se você usar o código Pomba aí, você ganha o um brinde, que é garantido. Provavelmente, mesmo sendo um código alto, eu acho que o Pomba ainda vale mais a pena. E vocês veem aí. Duas skins pro upgrade, ó. E aí, cara, vamos ver aqui. Vamos abrir aqui um pouco aqui. 10, essa daqui que dá bônus. Vamos abrir 10 dessa daqui. Winter Pass. Vamos ver. Não deu bom. Não deu bom. Tivemos um azar pra caramba. Vamos fazer o seguinte: vamos vir aqui. Sentinels. E vamos equipar aqui, ó. Roleta de inverno, pô. A gente vai, vamos abrir aqui da Snow Globe 10 modo rápido. Aí, ó, ficou tudo customizado, ó, que massa. Vê a faca, ó, lá. Faquinha. Só a faquinha pagou a abertura. Insano, insano. Faquinha top. Vamos 10 modo rápido nessa daqui. Vai que aqui vem faca também. Opa, opa. Não. Essa caixinha aqui, vou ter que abrir mais uma dela. Tá parecendo que essa caixinha interpreta não tá boa, hein, pessoal. Lembrando que vai ter o um vídeo testando caixas aí. Eu sou sincero, se a caixa tá boa, não tá. Eu falo, se não tiver bom, não tem por que abrir. Tem outras caixas muito boas no site. Se uma tá ruim, não tem por que ficar insistindo nela. Não, até agora perdemos dinheiro pra caramba nessa caixa. Ah, Casey Harned. 180. Recuperou duas aberturas por aí. É isso? É, recuperou duas aberturas. Beleza, interessante. Casey Harned 180 é muito bom. Vamos abrir aqui umas Ice Cold de 10 dolinhos, 4 dolinhos. Vamos ver, muita faca, muita skin massa, mas tem muito skin barato também.
Nossa, podia ter ficado. Faca! Outra faca! Olha lá! Bicho, essas caixas tá bugada. Tá boa essas caixas, irmão. 4 dólares, velho. Faca. Only Blue, bora lá. Deixa eu falar pra vocês. Na minha opinião, esse daqui é o melhor evento do CSGO Next que teve até hoje, esse bar de batalha. Eu já tinha falado muito tempo atrás, perguntando se tinha até o bar de batalha, alguma coisa do tipo. Acho que seria muito legal. Tem ainda o sistema de sorteio aqui, cara. Mano, muito jeito de você ganhar aqui, ó, no final do ano. Tem sistema de rank agora do evento aqui, tem sistema de rank. O sistema de duplicado, o sistema de perfil, ficar com o perfil bonitão. O sistema de rank aqui, tá vendo? Tem um rank aqui, ó, nível. Cara, os caras tá nível 65, irmão. Nível 34. Ah, eu já tô nível 35 aqui. Beleza. Mas você sabe que eu aqui, como sou, eu gravo aqui, eu não vou participar do rank, tá? Deixando claro. Vamos ver aqui. É... o Snow Globe, Ice Code, Winter Pass, bora lá. 10, modo rápido. Vamos ver. 58, cara, mais 10. Vamos. Eu gostei dessa caixinha aqui, ela é ruim, mas eu tô sentindo que ela vai dar alguma coisa boa pra gente. Mas ela é ruim pra caramba. 5, modo rápido. Não, essa caixinha é ruim pra caramba, não. Pessoal, abre as outras aqui, as outras vem faca, vem coisa interessante. Essa caixinha é bem ruim. Não tem por que abrir ela. Vamos ver. Não. Prejuízo. Cara, o vídeo já tá bem grande, pessoal. Vou finalizar por aqui. Um vídeo muito grande pra vocês. Ó. Rock'n'Roll. Não tem por que. Pessoal, melhor evento, na minha opinião, que chegou no CSGO.net em 2022. Pelo menos, tá? Em 2022 foi o melhor evento. Não teve muita coisa. Cara, comente aí o que você acha. For depositar, agora é a hora pra depositar. Lembrando... eu dei o aviso, provavelmente dia 23 e dia 25 vai ter promoção. Se não tiver, provavelmente vai ser do dia 30 ao dia 31. Então fica de olho, se for depositar, tenta salvar um dinheirinho pra depositar nessa data aí. Claro que quanto mais barata as caixas, menor a porcentagem. Então ela vai se ajeitando, né? Mas, cara, compensa bastante depositar quando tá com bastante desconto. Ainda mais por conta do código POMBO que você ganha ali o brindezão garantido top. E, cara, se for depositar bastante saldo aí, se for depositar bastante vezes... é, entra em contato comigo que a gente faz um brinde especial pra você de Natal aí, beleza? A gente combina alguma coisa massa aí. É isso então, valeu, falou, fui. Boa sorte a todos aí no novo evento top de passe de Natal do CSGO.net.